No mundo da vida selvagem, os elefantes são considerados espécies com corpos grandes e força incomparável. São os maiores mamíferos terrestres e raramente enfrentam predadores. No entanto, isso não significa que sejam completamente seguros. O único inimigo do elefante na natureza é o leão, um predador astuto com habilidades de caça habilidosas. Os leões não hesitam em atacar e caçar elefantes pequenos e fracos. O confronto entre estas duas espécies não é apenas uma batalha entre caçador e presa, mas também uma luta entre a espécie maior e o rei leão. A luta entre elefantes e leões é cheia de emoção e drama. Um confronto entre dois animais líderes no sistema ecológico selvagem. A batalha entre o rinoceronte e o búfalo selvagem costuma ser dramática porque ambos possuem força e tamanho bastante iguais. O animal que conseguir utilizar melhores técnicas e estratégias terá a vantagem e vencerá. Às vezes, a inteligência e a criatividade podem ser o fator decisivo, fazendo a diferença entre vencer e perder uma luta. Com seus corpos grandes e grande força, os confrontos entre elefantes geralmente ocorrem de forma rápida, mas extremamente dramática. Elefantes fortes muitas vezes dominam e superam elefantes mais fracos em combate, usando sua força e inteligência para ganhar vantagem na batalha. A visão de elefantes gigantes frente a frente cria uma imagem poderosa e cativante, deixando o observador nervoso e excitado. Quando os filhotes de elefante estão sozinhos, eles se tornam alvos fáceis para os leões. Em poucos minutos, os leões podem avançar rapidamente e derrubar o elefante, derrotando-o sem muita dificuldade. O elefante só conseguiu gemer ao enfrentar o leão, tentando resistir nesta difícil situação. Porém, também existem batalhas em que o elefante não se rende ao leão. Nessas situações, o elefante luta com bravura e ferocidade, não permitindo que o leão o derrote facilmente. Com força e pensamento estratégico, o elefante revida e derrota o leão, recuperando a liberdade e escapando do perigo. A luta entre o elefante e o leão é um símbolo da batalha pela sobrevivência no mundo natural, onde apenas indivíduos fortes e corajosos podem sobreviver. Na natureza, o confronto entre elefantes e leões é parte indispensável da cadeia de sobrevivência. Embora os elefantes pareçam fortes, eles também enfrentam ameaças de leões. Para os elefantes adultos, os leões não representam uma grande ameaça. A sabedoria e a força dos grandes elefantes são suficientes para repelir o ataque dos leões. No entanto, para os elefantes bebés, a situação é diferente. Os bebês elefantes ainda não têm a experiência e a força dos adultos e se tornam alvos fáceis para os leões caçarem. Os leões podem atacar e derrubar pequenos elefantes, aproveitando para conseguir uma refeição deliciosa. Em outra cena, um bando de leões aproximou-se corajosamente de uma manada de elefantes e separou intencionalmente um filhote de elefante da manada. O leão se aproximou cuidadosa e silenciosamente, escolhendo o bebê elefante como alvo. Com sofisticação e concentração, separam facilmente um pequeno elefante da manada. Muito rapidamente, um leão macho se aproximou do bebê elefante, aproveitando a oportunidade para atacar. O leão macho correu por trás e rapidamente derrubou o bebê elefante. Com sua força, o leão macho não lhe deu chance de escapar de seu recinto. Outro leão chegou rapidamente para ajudar.
Através da cooperação e de habilidades de caça, os leões trabalharam juntos para derrubar o bebê elefante. Os leões fizeram uma grande refeição. Na natureza, o confronto entre búfalos e elefantes é muitas vezes unilateral. Com sua força e corpo grande, um elefante pode derrotar facilmente um búfalo adulto. Nesta luta, a competição entre estes dois animais é muitas vezes por fontes de comida e água. Os elefantes costumam ter o hábito de afugentar os búfalos quando se encontram. Utilizando sua força e grande porte, o elefante mostrou domínio no confronto, obrigando os búfalos a deixarem suas atuais terras em busca de alimentos e fontes de água em outros lugares. Nas batalhas entre estas duas espécies, os búfalos muitas vezes têm de ceder diante da força superior dos elefantes, e às vezes correm o risco de serem atacados e derrotados. Porém, há casos em que os búfalos conseguem se defender e contra-atacar os elefantes, principalmente quando protegem seus filhotes. As partidas entre rinocerontes e elefantes costumam trazer situações dramáticas imprevisíveis. Embora os rinocerontes muitas vezes fiquem sobrecarregados quando enfrentam elefantes, eles ainda são capazes de lutar contra os gigantes de seus oponentes. O chifre afiado na cabeça do rinoceronte pode causar ferimentos graves aos elefantes durante uma luta. Contudo, para atacar com sucesso, o rinoceronte precisa encontrar o ponto fraco do elefante. This is National Geographic. Oh my God! Isto é muitas vezes muito difícil, devido ao enorme tamanho dos elefantes e à sua capacidade de se moverem rapidamente. Os rinocerontes, apesar de seus chifres poderosos, costumam ser lentos nas reações e nos movimentos, tornando a batalha mais difícil. Num confronto entre um rinoceronte e um elefante, normalmente o vencedor será o elefante. A capacidade de se mover rapidamente, juntamente com seu grande tamanho e força muscular, dão aos elefantes uma vantagem sobre os rinocerontes. Mesmo assim, esta guerra ainda é dramática e inesperada, com situações imprevisíveis. Ambas as espécies possuem força e capacidade de luta, criando confrontos difíceis e dramáticos na natureza. O rinoceronte é um animal forte e perigoso. Eles são equipados com um chifre longo e afiado na cabeça, com a capacidade de causar ferimentos graves se atacados. Os chifres de rinoceronte não são apenas uma arma contra predadores, mas também uma ferramenta para vencer conflitos com outras espécies. Com um golpe certeiro, um rinoceronte pode causar sérios danos ao seu oponente. Além disso, os rinocerontes também são protegidos por uma camada espessa e resistente de couro de sapato. Esta pele não só os ajuda a resistir aos arranhões do ambiente selvagem, mas também é o sistema de defesa natural do rinoceronte. Com o couro grosso dos sapatos, os rinocerontes tornam-se ainda mais perigosos. O leão e a manada de hienas cercaram e atacaram a grande manada de hienas, correndo para atacar a leoa. A leoa só pôde recuar e receber o golpe. Felizmente para ela, os leões vieram em seu socorro a tempo,
para se proteger e evitar o ataque dos leões. Sob a proteção de sua mãe, o filhote de elefante tem a chance de escapar dos leões. Embora os leões tenham força e velocidade, a determinação e a proteção da mãe elefante são as chaves para ajudá-los a superar o perigo. Em outra cena, um elefante bastante grande, embora ainda não totalmente crescido, ainda possui uma força considerável. Porém, foi separado do rebanho, perdeu a proteção e virou o alvo dos leões. Com grande número e paciência, os leões cercaram e perseguiram o elefante durante muitas horas. Embora o elefante tivesse grande força e forte resistência, a força do ataque constante dos leões o deixava cansado e fraco. Sob a pressão constante dos leões, a batalha durou a noite toda. O elefante parecia incapaz de resistir. E na manhã seguinte, após uma luta feroz, os leões provaram a sua força ao derrotar o elefante. Depois da vitória, os leões mergulharam no clima de vitória. Juntos curtiram a festa com seu árduo e árduo esforço. Cada membro do rebanho aproveita e compartilha as recompensas desta caçada bem-sucedida. Durante uma caça ao leão, um filhote de leão escolheu um rinoceronte como presa. O leão correu para atacar, mas o rinoceronte contra-atacou ferozmente. Porém, num momento de descuido, o rinoceronte errou um passo e caiu em um pântano. Perdendo o poder no equilíbrio e incapaz de se mover, torna-se uma presa mais fácil para qualquer predador. Enquanto isso, uma manada de elefantes passava. Um elefante descobriu o rinoceronte preso e, sem hesitação, avançou para atacar fortemente. O rinoceronte, imobilizado pelo poder do elefante, não pôde fazer nada além de resistir. Aproveitando a oportunidade, os leões agiram rapidamente. Eles correram para a frente e derrubaram o rinoceronte facilmente. Finalmente, após um duro confronto, a vida do rinoceronte terminou num grande banquete para os leões. No mundo natural, um elefante adulto atingiu o auge de sua força e tamanho. Com seus corpos gigantescos e força incomparável, os elefantes adultos não têm oponentes que possam competir com eles, exceto a natureza. Ao enfrentar uma manada de leões, seu único inimigo após a idade adulta, o elefante não hesitou em atacar a manada de leões. Embora os leões sejam predadores astutos, quando confrontados com a terrível força de um elefante adulto, eles só sabem fugir. Nenhum animal tem coragem de enfrentar de frente um enorme elefante enquanto ele protege seu rebanho. Quando o elefante se torna adulto, não hesita mais em enfrentar os leões. Os perigos de ser atacado quando criança tornaram-se uma coisa do passado. Agora cresceu e possui força suficiente para enfrentar qualquer inimigo. Com sua força, o elefante avançou para atacar os leões com força e decisão. Sua determinação e coragem fizeram com que os leões fugissem desordenados.
Embora os leões sejam famosos por suas talentosas habilidades de caça, quando confrontados com o poder dos elefantes adultos, eles não conseguem detê-los e têm que fugir. Agora, o bebê elefante só precisa se preocupar em encontrar comida todos os dias em um ambiente natural hostil. O que você acha das batalhas ferozes entre os animais na natureza? Deixe sua opinião abaixo nos comentários. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Espero que as informações acima sejam úteis para você. Curta e compartilhe sempre o canal para receber vídeos novos todos os dias. Ver você de novo!